chegar. Um novo dia, um novo céu, uma nova terra, um novo... Olá, eu sou o irmão Miguel, missionário estigmatino, e atualmente resido na cidade de Morrinhos, Goiás, onde exerço a missão de gestor e educador de um colégio de ensino fundamental 2 e ensino médio. A nossa província já está aqui presente há 85 anos e eu, continuando essa missão há 3, estar junto às famílias, aos alunos, coordenando, acompanhando o grupo de professores. Junto à paróquia também exerço a missão de acompanhar as juventudes, especialmente na catequese de crisma e pastoral vocacional. Irá chegar um novo dia, um novo céu, uma nova terra.